Olá, começa agora o Minuto STJ. Vamos aos destaques. A terceira turma decidiu que o direito real de habitação somente pode ser aplicado no caso de falecimento de um dos cônjuges e não nos casos de divórcio, pois é um direito de natureza sucessória. Já a quarta turma entendeu que um banco não precisa responder por roubo contra cliente na rua e longe da agência. Os clientes pediram indenização após roubo do dinheiro sacado em estacionamento público perto do trabalho. E para o reconhecimento do crime de estupro, basta a vítima manifestar que não quer mais o ato sexual, mesmo se houve consentimento inicial. Para a sexta turma, a recusa não precisa ser enérgica. Essas e outras decisões do STJ estão no nosso site, YouTube e redes sociais. Até a próxima!